Um pouquinho de paciência aqui na saída da linha vermelha para pegar a ponte, mas tá tranquilo, né? Vambora. Camping Beira Rio. Olha aí. Isso aí, rapaziada. Chegamos. Já tem um tempinho, né? Pra até montar a estrutura toda. JC tá aqui nessa barraquinha dele. Carro dele ali. Aí carro do meu irmão com um do parceiro. E o meu tá aqui, né? Hoje eu tô estreando a barraca de teto. Comprei, consegui botar, graças a Deus. Tá tudo certo. Montei, foi de boa, olha aí. Ficou bacana, um toldinho. Ainda não tem sombra ainda, né? Mas daqui a pouco faz a sombrinha. A galera tá ali, ó. Duas barracas do meu irmão, do parceiro, gazebão. Tá, ficamos hoje na beirinha do rio. Aí, gazebinho com a geladeira do meu irmão lá atrás. A mesinha. Aí, rede, tudo. Aí que maravilha. Viado, ali. Viado ali. Olha lá, o viado ali. Olha que vida mansa. Vida mansa. Aí, ó, na beira do rio, hein? Baiano na rede, né? Tá ruim? Porra, é. Aí que beleza. Uma mesinha só pra gente. Vamos queimar uma carninha aqui amanhã. E é isso aí, meu irmão. Tamo aí. Uma galera ali em cima. O campo tá vazio, tá bacana, show de bola. É isso aí, vamos curtir o final de semana, né? Ficar no sofá no rolo.
chegou a hora de fazer o rango. Vamos lá. Na beira do rio, olha que beleza. Aí, ó. Cervejinha. Ó, arrozinho vai sair aqui. Olha o riozinho ali, ó. Que beleza. Isso aqui é negócio, né? E aí, bro? Tá saindo aí? Vou fazer um estrogobopzinho. Aí sim, hein? Pensando aqui, ó. Vamos comigo e saco vazio não para em pé, né, meu? E é isso aí, bora. Otávio, meu irmão. Bora pra fogueira. Aí, ó. Vamos fazer uma fogueirinha ali já já. Tá pensando o quê? Tá escuro, não dá pra ver muita coisa, mas vamos acender uma lenhazinha ali já já na churrasqueira. Cortar os galhos. Esse é grosso, hein? Tá sequinho. Aí, serrotinho bom, né, rapaz? Aí, serrotinho bom, comprado na amazon.com.br. Olha aí que beleza. Ah, é o dedo aí, hein, cara. Olha aí, mano. Caramba, meu amor, que bonito. Ih, galera, tá um friozinho gostoso aqui. Tá batendo o que agora? 17 graus? 16, por aí. Fazendo uma fogueirinha. Fogueirinha. Fogueirinha no esquema aí. É, 17 graus. Fogueirinha pra dar uma esquentada e depois dormir. A gente só vai se ver amanhã. Cadê? Bom dia. Hoje é sabadão, dia 25. Meu irmão, quanta umidade tem esse lugar. O céu ontem é estreladaço, mas muito bonito, cara. Mas, porra, tem uma umidade, meu irmão. Um sereno que, meu irmão, molha tudo. Meu Deus do céu, cara. Olha essa porra, tá vendo? Olha isso aqui. Aí, ó. Tá vendo? Olha isso aí. Nossa senhora. Olha que beleza, ó. Aí, ó. Tudo molhado ali, ó. Teto. Sobre o teto ali, ó. Cheio d'água, meu irmão. Aí, tudo molhado. Que maravilha. Ai, meu Deus do céu, sereno desgraçado mesmo. Deve ter feito quanto a noite aí? A temperatura assim? 15. Uns 15 graus só? Tá bom. Bom, frio eu acho que ninguém passou não, mas ficou fresquinho, ficou friozinho. É isso aí. Vamos continuar o dia de sábado hoje, esperar secar tudo pra amanhã molhar de novo. O que acontece? Estamos agitando já, daqui a pouco a gente vai começar a fazer um churrasquinho. A favela tá aí, ó. Nossa favelinha tá aí. Aí, meu irmão. Nossa favelinha. Depois a gente vai se mudar. A gente vai lá pra cima, lá atrás. Por causa do sereno dessa noite. Porque será que a previsão é ruim? A previsão é ruim amanhã. Acho que tá perto de chover hoje à noite. Aí vai botar as barracas de chão lá embaixo do... Lá embaixo do telhadinho. Aí vou ver se eu mudo meu carro pra lá também. Agora vamos pegar um negocinho ali que ninguém é de ferro.
pegar um negocinho aqui que é importante agora. Ó. Menos 5. VVzinha. Uma VVzinha. Duas VVzinhas. É isso aí. Pronto. Vamos beber, que ninguém é de ferro. Você nem deve saber, vou te contar como você fez essa proeza. Não foi quando você me abraçou e eu senti que aliviou o amor. Bom dia. Domingão chuvoso. Olha aí. Porra, a noite ontem tava maravilhosa, cara. Quando deu 3 horas da manhã, desabou. Pelo amor de Deus, cara. Olha aí como é que tá isso aí, tudo molhado, ó. Olha aí. Tempinho feio pra caramba. Parceiro lá de barca de teto também. Como a gente tinha se mudado, né? A gente se mudou, a galera veio pra cá pra baixo, ó. Pelo menos não molhou a barraca, nada agora pra guardar fica mais fácil. Agora a minha, já recolhi também no carro aí, ó. Vou pegar as manhas pra desmontar, porque é mole não, meu irmão. É um certo trabalhinho, tá tudo muito novo, tudo muito justo. Ó. Mas tá no esquema. Já tô tudo arrumado já pra ir embora. E acabou. Acabou o milho, acabou a pipoca. Está na estrada. São, que horas são? São 7h15 da manhã. Vamos arrumar as coisas devagarinho, ó. Teu pé.